Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita.
Aqui estamos, são e salvos. Vamos lá. Hora de pegar a estrada. Siga em frente e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Chegou ao seu destino.
Thank you.